Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista, especialista das doenças do intestino, e eu venho aqui te fazer um grande convite. Para você que faz parte do nosso canal Planeta Intestino, ou talvez você que está recém-chegando, nós estamos com grandes novidades para apresentar para você aqui no nosso canal. Só que para isso nós estamos criando um grupo fechado, um grupo privado, um grupo totalmente exclusivo para ter um contato um pouco mais próximo comigo. E esse grupo vai ser através do Telegram. Deixa eu explicar para você que talvez não sabe o que é o Telegram. Telegram é como se fosse um WhatsApp. É um grupo que nós trocamos mensagens. Você que não tem ainda baixado o Telegram, você tem que ir no aplicativo do seu celular e digitar Telegram e baixar. É totalmente gratuito para você baixar o Telegram. Depois que você baixar o Telegram, você vai clicar nesse link que está aqui embaixo ou em algum local desse vídeo, e aí você vai ser inserido nesse nosso grupo VIP, nesse nosso grupo exclusivo, porque todas as novidades que estão por vir em relação à nossa especialidade, em relação ao canal Planeta Intestino, nós vamos publicar a partir de agora nesse grupo do Telegram. Então eu te convido, faça isso agora. Baixe o Telegram e clique aqui no link e entra no nosso grupo. Te espero lá.